Meu nome é Ana Laura Burger Vianello. Eu fui aluna aqui da 44ª turma da Santa Casa de São Paulo. A gente entrou em 2006 e se formou no final de 2011. Desde que eu nasci, eu sabia que eu queria ser médica. Desde que eu nasci, assim, nunca foi uma dúvida. Mas quando era pequena, eu achei que eu ia ser GO. Achei que eu ia ser ou ginecologista obstetra ou que eu ia ser pediatra neonato. Eu sempre gostei, né, de nenenzinho pequeno, da parte de gineco, né, obstetrícia. E ao longo do curso, eu fui, me apaixonando por outras coisas. Quando a gente estava no quarto, quinto ano, a gente teve uma aula de microcirurgia com um chefe da ortopedia de mão, Dr. Caco. E a gente tinha que fazer uma sutura num vaso, numa veia de uma galinha no microscópio. E todo mundo da turma fez. E eu fiz também e eu amei aquela experiência. E no final daquela aula, ele me chamou de lado e me falou assim: "O que que você pensa em fazer?" E eu falei: "Ah, eu acho que de repente gineco, de repente pediatria." Ele falou assim: "Olha, eu acho que você tinha que reconsiderar e de repente pensar em fazer alguma coisa com microcirurgia. Você tem uma mão boa, você consegue ter noção de profundidade no microscópio." E aquilo me abriu portas assim na minha cabeça, no meu coração, que antes eu não tinha pensado. Então eu comecei a pensar em otorrino, em oftalmo, em neurocirurgia, em ortopedia de mão, em vascular. E algumas coisas boas de cada uma dessas subespecialidades chamaram mais atenção do que outras, e a oftalmologia me pegou. Então, no final desses 6 anos, eu prestei oftalmo, fiz aqui na Santa Casa, né, a residência, e graças a Deus, hoje em dia eu sou uma cirurgiã, microcirurgiã, oftalmologista, eu sou especialista em catarata, graças a Deus, sou muito, muito feliz. Catarata, córnea e cirurgia refrativa. Depois eu fiz lá na Unicamp, voltei. E fiz mais 2 anos aqui de catarata congênita. Então eu voltei para aqueles nenenzinhos também, né? Então hoje em dia eu sou especialista tanto em catarata senil, né, dos velhinhos, quanto em catarata congênita dos nenenzinhos, das crianças. Sobre a minha experiência na faculdade, né? Que foram esses 6 anos de faculdade, mais 3 anos de residência e mais 2 anos de subespecialização? A Santa Casa, me ajudou a ser a mulher que eu sou hoje, em termos pessoais, em termos profissionais, em termos de humanidade, né? Desde que eu fui caloura, né, eu aprendi a cada dia que eu vinha para cá, eu aprendi o que é ser gente na Santa Casa. Fiz grandes amigos, fiz uma família aqui, andando pelos corredores até hoje. Puxa, não tem 10 metros que eu não encontro alguém, que eu não dou um abraço. Então, assim, eu devo muito da minha felicidade à Santa Casa, devo muito, sou muito grata. E o que eu puder fazer para ajudar a Santa Casa a sempre ficar, né, nos melhores padrões, eu vou fazer. Eu vejo com olhos muito bons. Eu acho que, claro, a medicina está mudando, assim como todo mundo está mudando, a sociedade está mudando, a relação que a gente tem com as coisas está mudando. Mas hoje em dia, agora, para mim, no meu ponto de vista, a medicina está muito boa. Tá, claro, diferente do que estava há 50 anos atrás, 20 anos atrás, um ano atrás. As coisas mudam. Mas nós, sendo bons profissionais, estudando, trabalhando
e principalmente sendo boas pessoas, sendo humanos, vale muito, muito, muito a pena a medicina. Sabe? Essa troca que a gente tem com o paciente, pelo menos para mim, na oftalmologia, na catarata, você conseguir devolver a visão para um paciente que chega cego e um dia depois da nossa cirurgia está enxergando, não tem nada igual. Não é só a vida que a gente devolve para o paciente, é a qualidade de vida dele, é a qualidade de vida para os queridos dele. Então, a medicina hoje em dia, claro, tem seus desafios, né? Tá cada vez mais difícil, tá cada vez mais concorrido, mas eu acho que a gente, sendo formado por uma faculdade dessas, continuando estudando, continuando sendo gente, tendo empatia pelo nosso paciente, se colocando no lugar dele, puxa, a medicina é um caminho brilhante, é um caminho alegre, E para mim, ter escolhido a oftalmologia me faz conseguir fazer com que a medicina faça parte da minha vida e não seja a minha vida inteira, mas que seja uma parte incrível. É uma das melhores partes da minha vida, a minha profissão. E eu tenho certeza que alguém formado na Santa Casa, que nem eu, consegue ter esse caminho lindo, né? Então, como é que eu vejo a medicina? Nossa, eu vejo a medicina com muito carinho. Eu vejo a medicina de hoje em dia com muito amor. E acho que tem espaço para todo mundo que se dedicar, que estudar, que for amoroso com o paciente. Então, é um caminho brilhante. Durante essa minha trajetória, eu passei pela Unicamp, pela USP, eu fiz cirurgia refrativa lá. Eu agora estou ensinando os alunos da residência da Escola Paulista de Medicina. Eu acho que o nosso contato com o paciente, desde sempre, faz com que a gente tenha, desde muito cedo, essa noção da relação médico-paciente. Do ensino importante na base do leito. Então eu acho que o nosso diferencial está mais baseado a esse contato médico-paciente, desde sempre, desde sempre. Eu sempre fiz parte da equipe de natação, né? Desde que eu entrei na Santa Casa. Quando eu entrei, na verdade, um amigo da família era R2 aqui, o Matias. E eu entrei e ele fez questão de me mostrar a Santa. Então, eu e minha mãe e o Matias, ele era R2 de cirurgia, conseguiu tirar aqueles 10 minutos. E assim que tinha saído a lista, ele nos ligou e falou assim: meu apelido é Pini. Pini, vem aqui, vem conhecer a Santa Casa, eu vou mostrar o SEMA. A gente ainda tinha o SEMA. E a gente, caminhando pelos corredores assim, eu fui ficando encantada, e minha mãe olhava assim, meu Deus, que lugar incrível. E com ele aconteceu o que acontece hoje em dia comigo. Olha, até me emociono. Ele andando, ia cumprimentando as pessoas. Então, naquele momento, eu fiquei sabendo que eu tinha entrado para uma família. E isso aconteceu. Isso acontece comigo. Então, os amigos que eu fiz durante a faculdade inteira, alunos mais velhos, alunos mais novos, calouros, gente da equipe da natação, são amigos para a vida inteira e são colegas e são gente querida que eu confio a minha família na mão deles. Minha mãe operou com um grande amigo meu, sabe? Eu sei que eu posso mandar meu pai para qualquer colega meu aqui da Santa. Eu confio porque eu sei que a formação foi incrível. E o Matias, além de nos mostrar aqui, nos mostrou o SEMA, que é onde a gente treinou, né? A equipe da natação treinava e treinou durante a faculdade toda. Então, eu durante toda a minha faculdade não tive um horário de almoço, porque a gente saía das aulas da manhã ou da beira do leito da manhã de evoluir paciente
ia treinar, comia no carro e voltava para as atividades da tarde. E também, o que eu posso, né, aconselhar? Vivam a faculdade, né? Vivam a faculdade. Esporte, liga, ensino, festa. São 6 anos que passam assim. Passam assim e são 6 anos lindos, né? E que dão esse caminho maravilhoso mais pra frente. Então, qual é o conselho, né? Viver integralmente isso. Viver festa. Viver intermédio. Viver esporte. Viver estudo. Viver paciente. Tem que estar aqui. E aproveitar essa faculdade maravilhosa que a gente tem a oportunidade de fazer.